As zonas do sul de Madrid iniciaram a semana com controlos apertados da polícia em nome do cumprimento rigoroso das restrições de mobilidade impostas para deter o avanço da Covid-19 na capital espanhola. Entraram em vigor esta segunda-feira, depois de um fim de semana de protestos, e aplicam-se a cerca de 850 mil habitantes de 37 áreas sanitárias, devendo manter-se pelo menos durante 2 semanas. Encontram-se no terreno 200 agentes, acompanhados por voluntários da Proteção Civil. As primeiras 48 horas serão sobretudo pedagógicas, sem multas para os incumpridores. Estão proibidas entradas e saídas, a não ser para ir trabalhar ou por motivos de força maior.